um vídeo colocando 2.000 bolinhas e um pula-pula. E agora a gente vai testar se ele aguenta eu e a minha irmã. Vamos lá então, irmão. Vamos lá então. E vem aqui, ó. 3, 2, 1. Antes de ver se o pula-pula vai aguentar eu e a minha irmã, inscreva-se no canal e deixa o like pra me dar uma força. Cadê a menina?